Jesus, Imaculada Maria do Povo, Mãe dos aflitos que estejam da cruz, um coração que era assim para a vida, um coração que era assim para o irmão. Reino de Deus transformando esse chão. Imaculada Maria de Deus, coração pobre acolhendo Jesus. Imaculada do povo, Mãe dos aflitos que estão junto à cruz. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus queridos irmãos e irmãs que estão conectados pelo Facebook da Diaconia São Francisco de Assis, nós daremos início com alegria nesse momento à novena em honra à Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Tem um ditado muito antigo que diz: pede a mãe que o filho atende. Nós acreditamos na intercessão da Mãe de Deus. Nesse momento, queremos nos colocar diante da misericórdia de Deus, confessando a Ele os nossos pecados e implorando o seu perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, unidos a Nossa Senhora, supliquemos juntos o Divino Espírito Santo, cantando: Divino Espírito Santo, enchei-nos de ao Pai, ao Filho e glória. Ao Pai, ao Filho.
coloquemos diante daquela que é a nossa intercessora. E vamos dirigir ao nosso bom Deus, por intercessão da Virgem Maria, as nossas orações. Primeira oração. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, com a maior confiança, nós vimos diante de vós para cantar os vossos louvores e invocar o vosso auxílio. Vistes as chagas que Jesus quis receber por nós. Vistes o sangue do vosso Filho, derramado para a nossa salvação. Sabeis como vosso Filho deseja e quer doar-nos a sua copiosa redenção. Eis-nos aqui em vossa presença, implorando as graças necessárias para a nossa vida. Ó Mãe, porque sois a mais querida de todas as mães, obtende-nos do coração de Jesus, vosso Filho, fonte de todo bem, esta graça. Faça agora o seu pedido a Deus pelas mãos da Virgem Maria. Quero colocar toda a diaconia São Francisco de Assis, pedir a Nossa Senhora o fim da pandemia, rezar pela Jaqueline, que ontem descobriu que vai ser mamãe, o Júnior, o papai. Quero rezar pela Bernadette, seu esposo, estavam de aniversário de matrimônio. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, mostrai-nos sempre o caminho, que com certeza nos leva mais perto do vosso Filho e faz-nos viver felizes no seu amor. Não confiamos jamais em nossos merecimentos, mas tão somente nos méritos infinitos do vosso Divino Filho, o único mediador entre nós e o Pai Eterno. Bem o sabeis, Virgem Santa, que embora salvos por Cristo, ainda somos nós todos pobres pecadores. Mãe do Perpétuo Socorro, acolhei nossa oração, ajudai nossa fraqueza e acompanhai-nos com amor todos os dias da vida. E abençoai com carinho o instante da nossa morte, por vosso Filho, nosso Rei, nosso Senhor. Amém. Segunda oração, oração de ação de graças. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, com todo o coração, nós queremos ficar unidos a vós. Agradecemos a Deus as coisas maravilhosas que Ele fez por nós. Deus nosso Criador, queremos agradecer-vos o dom da vida e todos os dons que a acompanham. Queremos agradecer-vos por ter nos criado a vossa própria imagem e semelhança e por ter nos dado esta terra e tudo que ela contém para nos sustentar e alimentar. Apesar das nossas falhas constantes, continuais mostrando vosso amor para conosco, enviando-nos o vosso Filho, por meio de Maria, para ser o nosso irmão e Salvador, e aumentando sempre em nós a vida do Divino Espírito Santo. Finalmente, queremos agradecer-vos a vossa bondade, dando-nos Maria como Mãe do Divino Amor e todos os favores recebidos por intercessão dela. Rogamos, pois, que esses favores nos inspirem a maior confiança em vosso amor e misericórdia e na intercessão materna de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Amém. Oração da comunidade. Senhor Jesus Cristo,
a pedido de Maria, vossa mãe, mudastes a água em vinho nas bodas de Caná. Escutai agora o povo de Deus aqui reunido, para honrar nossa mãe do perpétuo socorro. Aceitai os nossos sinceros agradecimentos e atendei as nossas súplicas. Para que todos os homens e mulheres vivam como irmãos e irmãs em paz e unidade, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que a nossa comunidade seja unida na fé e na caridade, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que a paz e o amor da Sagrada Família de Nazaré reinem em todos os lares, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que o Espírito Santo ilumine os nossos jovens na escolha de sua vocação, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que a Santa Igreja tenha muitas vocações sacerdotais e religiosas, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que cumpramos fielmente todos os deveres de nosso estado de vida, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que perdoemos aos nossos inimigos de todo o coração, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que os doentes sejam curados e os que sofrem aliviados, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Para que os irmãos e irmãs falecidos adormeçam em Cristo, rezemos ao Senhor. Atendei-nos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Por ter nos criado pela sua bondade, digamos ao Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Por ter nos perdoado pela sua misericórdia, digamos ao Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Por ter nos dado o Cristo, caminho, verdade e vida, digamos ao Senhor. Nós vos agradecemos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Por ter nos dado Maria como nossa mãe, digamos ao Senhor. Nós os agradecemos, Senhor, por Maria, nossa mãe. Agradeçamos a Deus com as próprias palavras da Santíssima Virgem, a Mãe de Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos então louvar a Mãe de Deus juntos, proclamando o Magnífica. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Sobre aquele
aqueles que o temem. Manifesta o poder do seu braço, dispersa o soberbo, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes, sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, e a promessa, como havia prometido a nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre, o Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito, desde agora e para sempre, pelos séculos, amém. Fez em mim maravilhas, santo é o seu nome, o Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Quero rezar por você que reza conosco pelo Facebook, pelas intenções que você traz no seu coração. Quero rezar por aqueles que nos pediram orações, bem como por aqueles aos quais somos obrigados a orar. Pela intenção do Santo Padre, o Papa Francisco, pelos enfermos, pelas almas que padecem no purgatório. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, nas Sagradas Escrituras a promessa da nossa redenção, e exultar-te de alegria ao ver esta promessa realizada em vosso Filho. Obtende-nos, ao ouvirmos a palavra de Deus, a luz para compreendê-la e a força para testemunhá-la em nossa vida, segundo a vontade do mesmo Jesus Cristo, vosso Filho e nosso Senhor, que vive e reina por toda a eternidade. Amém. Vamos aclamar o Santo Evangelho, a palavra de Deus que fala ao nosso coração. Aleluia.
esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: deixo-vos a paz, a minha paz eu vos dou. Mas não a dou como o mundo. Não se perturbe, nem se intimide em o vosso coração. Ouvistes o que eu vos disse: vou, mas voltarei a vós. Se me amasseis, ficarias alegres. Vou para o Pai, pois o Pai é maior do que eu. Disse-vos isto agora, antes que aconteça, para que, quando acontecer, vós acrediteis. Já não falarei muito convosco, pois o chefe deste mundo vem. Ele não tem poder sobre mim, mas, para que o mundo reconheça que eu amo o Pai, eu procedo conforme o Pai me ordenou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus caríssimos irmãos e irmãs, você que acompanha conosco de casa, hoje nós estamos rezando mais uma vez a novena em honra a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, suplicando a intercessão da Mãe de Deus por nós. E nesse momento, nós pedimos pela humanidade inteira, por nossos familiares e tantos outros de oração nesse momento. Iluminados pela palavra que fala ao nosso Jesus, nos dará paz. A minha paz eu vos dou. Para muitos, acham que a paz é fruto da guerra. Depois de uma guerra, quem vence agora tem a paz. A paz que Jesus oferece não é fruto da guerra, nem é a ausência da guerra. A paz que Jesus nos dá é Ele próprio. Ele é a verdadeira paz. A paz também não é a falta, a ausência de catástrofes, outras coisas qualquer, muito menos a ausência de problemas. Nem mesmo significa a tranquilidade de um cemitério. A paz que Jesus nos dá é a paz que alegra o nosso espírito, que alegra a nossa vida, uma paz que faz com que a gente sinta uma confiança e uma tranquilidade na alma em meio às tribulações desta vida. Essa é a paz que Jesus nos oferece. Ele mesmo é a paz. Quem encontrou Jesus, encontrou a paz. Especialmente nesses tempos em que nós fomos nos distanciando do templo, da igreja, da comunidade, por conta desse vírus chinês que nos impede de congregarmos, porque coloca em risco muitas vezes a nossa vida e a vida de pessoas que amamos, nós podemos ainda assim experimentar de uma alegria e de uma paz profunda. Essa paz é a presença de Jesus. Eu queria dar um testemunho, não sei se você já ouviu alguma vez eu falando isso, mas uma vez eu estava na comunidade e uma mãe perdeu um filho atropelado por um ônibus. O ônibus passou por cima
da criança e a criança morreu imediatamente. A mãe ficou muito triste, o coração dilacerado pela dor, pelo sofrimento de perder o seu filho que ela amava. Essa é uma dor que só o coração de mãe pode experimentar. Então, me chamaram para rezar, para presidir as exéquias, pois estava acontecendo na sua casa o velório do seu filho. E quando eu cheguei na casa desta mãe, e eu encontrei com ela ainda na sala, antes de entrar na outra sala onde estava o corpo do seu filho, ela olhou para mim, chorou, me abraçou. Eu olhei nos olhos daquela mãe e não tinha nem palavras. E no meio do abraço eu disse: como a senhora está? E ela olhou no fundo dos meus olhos e disse: eu estou em paz. Naquele momento, foi como se Jesus estivesse falando para mim. A paz não é a ausência de problemas. Aquela mulher tinha um drama, uma situação terrível. O seu filho tinha morrido. E ainda assim, ela disse: eu estou em paz. Isso não quer dizer que ela não estava sofrendo. Significa dizer que ela sabia em quem tinha colocado a sua confiança. Meus irmãos e minhas irmãs, essa é a paz que vem de Jesus. Por isso ele diz: não se perturbe nem nosso coração. Vou, mas voltarei a vós. O Senhor nos garante. Ele falava da sua morte. O evangelho de hoje está no cenário da última ceia. Jesus sabia, era quinta-feira, ele sabia que logo na sexta daria a sua vida para a salvação do mundo. E ele tinha total consciência da sua cruz, do seu sofrimento, mas ainda assim ele se apresentava como o Senhor da paz. Por isso eu digo para você: não se perturbe o vosso coração com esse vírus. Não se perturbe, tenha fé em Deus, confia no Senhor e se cuide. Eu ando um pouco triste com as nossas autoridades, porque elas só falam em isolamento social, mas não sabem indicar às pessoas como se cuidar. Precisaria de algo muito mais prático. Se gasta tanto dinheiro, começaram, não terminaram, foram para outro, não terminaram, agora estão no terceiro. Quantas vezes poderia investir em propaganda, dizer, explicar para o povo que está em pânico que o vírus não está no ar, não está, você respirando, o vírus entra em você. O vírus está nas pessoas. Para alguém ser contaminado por esse vírus maldito, é necessário que outro coloque gotículas de saliva na mão e alguém pegue na mão e depois, com essa mão suja, coloque na sua boca, no seu olho ou no seu nariz. Não tem como pegar o vírus. Saiba, se você se cuidar, se você tiver higiene, sair de casa sempre de máscara, se você, ao tocar na mão de alguém ou pegar em alguma superfície, lava sua mão. Se não tem água com sabão, passa um pouco de álcool. Você está se prevenindo. Se você está usando máscara, você não vai ser contaminado. Há um grande problema hoje nas pessoas de desespero. Pessoas que passam o dia chorando, noite chorando. Pessoas que perderam o sono. Calma, meu povo. Tenha tranquilidade. Desligue a sua televisão desses noticiários de jornais que só coloca todo mundo em pânico. É hora de ficarmos tranquilos. Não uma tranquilidade relaxada, mas uma confiança em Deus e um cuidado que cada pessoa tem com higiene. Entra em casa, deixa o sapato, a sandália na porta, limpe seus pés.
Se saiu de casa com a roupa, ao chegar, tire essa roupa, coloque para lavar. São coisas tão simples, mas infelizmente o governo não ensina esses detalhes. Se você se cuidar, tomar banho várias vezes por dia, você não será contaminado, tá certo? Esses dias, por ocasião do Dia das Mães, fabricaram um vírus que fez uma pessoa da minha família entrar em pânico. Os filhos foram visitar a mãe, depois a mãe morreu, e ficam fazendo esse tipo de vídeo. Eu quero dizer para você que me assiste, quem divulga esse tipo de vídeo, quem fabrica, está promovendo o pânico e o terror na vida das pessoas. Não é isso que Deus quer. Por isso, nessa novena, vamos pedir a Nossa Senhora, a Mãe do Divino Amor, a Mãe do Perpétuo Socorro, que venha em socorro às nossas necessidades, que venha nos dar equilíbrio, que venha nos dar uma paz interior, uma paz no coração, essa paz que vem do Seu Filho Jesus Cristo. Ele é a paz. Acalma o teu coração. Confia no Senhor. Nós venceremos essa tribulação. A tribulação passa. A palavra de Deus diz que após a tribulação sempre vem a bonança. E hoje nós estamos rezando essa novena pedindo que essa bonança chegue logo para cada um de nós na nossa vida. É a presença de Jesus que vem nos visitar, porque Ele nos ama, porque Ele nos quer bem, Ele cuida de nós e nos convida também a cuidarmos de nós e dos outros. Isso significa cultivar o amor que vem de Deus. Muito obrigado, Senhor, pela paz que o Senhor nos concede. Essa paz que vem no nosso coração e que nesse momento chega até o coração daqueles que estão rezando conosco, daqueles que decidiram colocar a sua confiança no Senhor, a sua confiança em Deus. Por isso, vamos dizer a Jesus que Ele é o Rei da nossa vida, o Rei da nossa história. Vamos preparar o nosso altar para receber Jesus, que vem no Santíssimo Sacramento para nos abençoar, a fim de que nós possamos nos aproximar dEle e adorar o Senhor, o centro da nossa vida. Senhor, eu sei que é teu este lugar, adorar, toma tua direção. Senhor, venha o Santo Espírito, os espaços preencher, reverência a tua voz vamos fazer. Podes gritar, Senhor Jesus, assim o teu poder, teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Jesus, assim o teu poder teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que
estás presente aqui. Reina, Senhor. Reina, Senhor, neste lugar. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Meus queridos irmãos e irmãs, nós estamos diante de Jesus, o centro da nossa vida. A Ele nós adoramos e bendizemos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Cantemos a Jesus. Jesus, na hóstia santa que se consagra sobre o altar, nossos olhos. Olhos se levanta para o Brasil, para o Brasil. Que o Santo Sacramento é o próprio Cristo Jesus. Canta com fé, seja adorado e seja amado, nesta terra, de Santa Cruz. Seja adorado, seja amado nesta terra, de Santa Cruz. Glória a Jesus e na Eucaristia. Glória a Jesus, a hóstia santa que se consagra sobre o altar, e aos nossos olhos se levanta para o Brasil, abençoar teu Santo Sacramento. Cristo Jesus, seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz. Seja adorado e seja amado nesta terra de Santa Cruz. Meus caríssimos irmãos e irmãs, você que reza conosco, apresenta para Jesus agora o seu pedido. Apresenta para Jesus a intenção do seu coração. Clama a Ele agora um milagre. Eu quero pedir a Jesus, Ele que é a paz,
e possa trazer essa paz ao seu coração. Essa paz tão necessária para que você se levante da tristeza. Que o Senhor Jesus cure você de toda insônia. Pessoas que não conseguem mais dormir tranquilamente. Você que se deita e começa a vir um turbilhão de pensamentos. Pensamentos ruins, medos na sua mente. Você que não tem dormido, eu quero pedir a Jesus por você. Senhor Jesus Cristo, Rei e Senhor, Tu que tudo podes, toca agora no coração desse meu irmão, dessa minha irmã, que em casa clama agora a cura da insônia. Traz a paz a essa mente, a este coração, a essa pessoa que precisa agora ser curado, ser liberto da insônia. As pessoas, toca Jesus, toca com a tua mão, põe a tua mão agora, Senhor, nas pessoas que estão com o pensamento acelerado. As pessoas que perderam a paz, Jesus. Aqueles que têm essa confiança em Ti. Toca no coração daqueles que estão com medo patológico. Aquele medo que é doentio. Aquele medo que o Senhor mesmo nos convida a ser curados e libertos, pois na Tua palavra, Jesus, todos os dias o Senhor nos fala, não tenhas medo, não temas. De alguma forma, medo todo mundo tem, mas não pode ser patológico, não pode ser doentio. Por isso, Jesus, cura os nossos medos. Toca agora nos nossos corações, Senhor. Derrama a Tua paz em nossos lares, na nossa casa. Traz a paz da Tua presença, Jesus, às nossas famílias, às nossas casas. Paz essa tão necessária nesse momento. Nós Te pedimos, Jesus. Nós Te adoramos, Senhor. Nós Te exaltamos. E a Ti nós cantamos e louvamos. Não sou nada. Eu pensei tão pequeno, grande areia. Que se abandona, segue o rumo e vai buscando alto mar. Assim me encontro diante de Ti. As maravilhas que fizeste em mim.
diante de Jesus, o qual nós adoramos, nós bendizemos. Eu quero pedir ao Senhor a paz na sua casa, na sua família, paz de família, perder o emprego. Peço a Jesus as portas, Senhor. Providencia, Senhor, o necessário. Não permita que os filhos venham a perecer. Aquele que toma, aqueles que estão desesperançados, confia no Senhor. Em nome de Jesus Cristo, que saia da sua mente, dos seus pensamentos, tudo aquilo que é ruim, todo pensamento de depressão, de desânimo, de tristeza exagerada, sentimentos que te empurram para baixo, que saiam agora da sua mente, dos seus pensamentos, e que vão aos pés de Jesus, o Senhor, aquele que é todo-poderoso, que nós adoramos, que nós bendizemos. Muito obrigado, Jesus. Obrigado porque o Senhor é fiel. Muito obrigado, Senhor, porque cuida de cada um de nós com esse amor paterno. Muito obrigado, Senhor, pela tua presença no meio de nós. Bendito e louvado seja o Senhor. No seu coração, louva a Deus. Você que tem dificuldade, comece a louvar. Você que está em casa, diz obrigado, Senhor, pelo dom da minha vida. Louvado seja, Senhor, o teu nome. Obrigado, Senhor, pela minha família. Muito obrigado pela tua providência. Obrigado, Jesus, pela paz que invade o nosso coração. Obrigado, Senhor. Louva a Deus, agradece ao Senhor. Bendiz o nome do Senhor, Ele que cuida de nós. E aqui no Santíssimo Sacramento, nós pedimos ao Senhor, por intercessão da Virgem Maria, a Mãe de Jesus, aquela que foi a porta de entrada do Filho de Deus neste mundo. Por ela, nós pedimos a Jesus que volva para nós o teu olhar, a tua misericórdia, a tua bondade, que o Senhor venha nos curar, que o Senhor agora cure você que está em casa. Põe a mão no teu coração, você que está em casa, e diz assim: muito obrigado, Jesus, muito obrigado, porque a tua paz, a tua presença chega ao meu coração, mas chega também na minha casa. Chega também, Senhor, na minha família. Muito obrigado, Senhor. Bendito seja, mães de filhos viciados. Receba agora o consolo de Deus e da Virgem Maria, a Mãe de Jesus. Você que reza conosco, a paz de Deus chega no teu coração. Vamos rezar agora, meus queridos irmãos e irmãs, por todos os nossos irmãos e irmãs doentes que se encontram enfermos. Se você já reza conosco a novena, pode rezar da sua casa juntos. Se não, reze nesse momento esta oração de intercessão pelos doentes. Senhor nosso Deus, que na vossa misericórdia sem limites quisestes que o vosso Filho assumisse na cruz o nosso sofrimento, transformando-o por seu amor infinito em caminho de vitória e libertação.
dignai-vos ouvir benigno os pedidos que vos dirigimos por nossos irmãos e irmãs doentes, sobretudo os doentes desse vírus Covid-19. Os que se encontram aqui conosco e aqueles que estão em casa agora e os que são lembrados por nós. Que o corpo sagrado do Filho, do vosso Filho, no sacramento do seu amor, nos abençoe. E especialmente, abençoe os nossos irmãos e irmãs doentes, vós que viveis e reinais com o Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos então, adorando a Jesus, já buscando essa intimidade com o Senhor, preparar o nosso coração para receber a bênção de Jesus, o sublime sacramento. Deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios de vosso corpo e de vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Agora vamos receber a bênção de Jesus. Receba essa bênção. Aqueles que no Facebook colocaram a sua intenção, a Dona Maria, a Irislene e tantos outros que nesse momento colocam a sua intenção. Receba essa bênção com fé. Se você puder ficar na sua casa, de joelhos, para receber a bênção de Jesus. Creia, meu irmão, creia, minha irmã. Nesse momento, ninguém pode dar nada para você, a não ser Jesus. É Ele, a sua força. Ele pode curar a tua alma. Ele pode te libertar dos medos. Que tudo pode, que tudo faz. Que realizará agora por sua bênção. Receba com fé.
Bendito seja Deus, bendito seja seu santo nome, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus, bendito seja seu sacratíssimo coração, bendito seja o seu preciosíssimo sangue, bendito seja Jesus Cristo, no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito, bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja sua Santa e Imaculada Conceição, bendita seja a sua gloriosa Assunção, bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus, nos seus anjos e nos seus santos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, nós te adoramos. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dê a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Agora Jesus é recolhido para o Sacrário. Enquanto isso, nós cantamos ao Senhor. Lenta e calma sobre a terra, desce a noite, foge a luz. Quero agora despedir-me, boa noite, meu Jesus. Quero agora despedir-me, boa noite, meu Jesus. Ó Senhor, dá-nos a bênção e do mal que nos seduz. Aos meus pais e a mim guardai, boa noite, meu Jesus. Aos meus pais e a mim guardai, boa noite, meu Jesus. Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria que vem do Senhor, rezemos juntos esta oração. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade.
Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Meus irmãos e minhas irmãs, está aqui no altar Jesus, o mesmo que nós adoramos, e agora nós nos alimentaremos dele. Você que está em casa, pode rezar no seu coração e fazer aquela comunhão que o Senhor chama da comunhão espiritual, a comunhão por desejo. Assim como existe o batismo por desejo, existe a comunhão. Você deseja tanto receber o Senhor e o recebe, porque Ele ama todos, não discrimina ninguém e visita agora o teu coração. Cantemos enquanto nós recebemos Jesus na Eucaristia. Que bom te receber no meu coração, te tocar desde minhas mãos, com carinho te acolher e contigo ser um só. Ter contigo uma perfeita comunhão, corpo, sangue, vinho e pão, milagre de amor, fonte de vida. Oh meu Jesus, Eucaristia, eu te recebo em comunhão, pois mesmo sem que eu mereça, vens fazer morada no meu coração. Eu te adoro, meu Jesus, eu sei o mistério do meu coração. Como um Deus tão grande e soberano se faz pequeno pedaço de pão, só por amor. Oh meu Jesus, Eucaristia, eu te recebo em comunhão, pois mesmo sei que eu mereça, vens fazer morada no meu coração. Eu te adoro, meu Jesus, esse mistério do meu coração. Como um Deus tão grande e soberano se faz pequeno um pedaço de pão, só por amor. Agraciados pela presença de Jesus, que envolve os nossos corações, nós bendizemos a Deus e queremos cumprir sempre a sua vontade e jamais, jamais separar-nos de vós. Meus queridos irmãos e irmãs, nós vamos agora abençoar a água e o sal. Se você estiver em sua casa, você pode colocar em frente o seu celular, o seu computador, a água, o sal, para abençoarmos. E depois você pode aspergir na sua casa, a fim de que a sua casa receba também esse sacramental da bênção de Deus. Amanhã é dia 13, dia de Nossa Senhora de Fátima. E nós faremos aqui no Facebook um tributo à Nossa Senhora. Será às 18 horas com o Frei Adolfo. Serão canções marianas cantadas e tocadas por Frei Adolfo, um momento bem singelo para a Mãe de Jesus. Então participe conosco, coloque já na agenda amanhã, 18 horas, tributo à Nossa Senhora com Frei Adolfo. Um momento bonito à Nossa Senhora. Vamos pedir então a bênção de Deus
sobre a água e sobre o sal. Aí na sua casa, coloque também a água e o sal, estenda a mão junto comigo. Oremos. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda a vida, abençoai esta água, que vamos usar confiantes para implorar o perdão dos nossos pecados e alcançar a proteção da vossa graça contra toda doença e cilada do inimigo. Concedei, ó Deus, que por vossa misericórdia jorrem sempre para nós as águas da salvação, para que possamos nos aproximar de vós com um coração puro e evitar todo o perigo do corpo e da alma, por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezemos pelo sal. Deus de bondade, abençoai o sal, que mandastes o profeta Eliseu lançar a água para torná-la fecunda. Fazei, ó Deus, que por toda parte, onde essa mistura de água e sal for aspergida, seja afastado todo o ataque do inimigo e guarde-nos constantemente a presença do Espírito Santo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Muito bem, a água com sal aqui está. Nós vamos cantar. Eu vou aspergir aqui com as poucas pessoas que temos aqui na igreja, e depois você pode aspergir também na sua casa e entre os seus familiares que estão em casa. Cantemos. Banhados em Cristo, somos a nova criatura, as coisas antigas já se passaram, somos nascidos de sagrada seja minha luz e não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu ofereces, bebe tu mesmo do teu veneno. Levante-se, Deus, intercedendo a bem-aventurada Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e todas as milícias celestes, e sejam dispersos os seus inimigos e fujam de sua face todos aqueles que vos odeiam. Maria passa na frente para resolver aquilo que somos incapazes de resolver. Cuida daquilo que não está a nosso alcance. Tu tens poder para isso. Quem pode dizer que foi decepcionado depois de ter clamado ou invocado? Maria passa na frente. Maria passa na frente. Maria passa na frente. Como forma de amor à Mãe de Jesus, eu convido você a se entregar à Mãe de Deus cantando a consagração. Senhora e também minha mãe, canta com a gente, reza. Eu me ofereço inteiramente.
coração. Consagra vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável amor. Guardai-me, defendei-me como filho, propriedade vossa, amém. Como filho, propriedade vossa, como filho, propriedade vossa, amém. Viva Nossa Senhora! Viva! Meus queridos irmãos e irmãs, a você que participou conosco, um grande abraço do coração. Estamos rezando por você. Todas as intenções colocadas no Facebook, nós colocamos diante do coração eucarístico de Jesus. Firmeza na fé. Domingo, a missa não será mais 10 horas, será 8 horas da manhã pelo Facebook da Diaconia. Amanhã, 18 horas, nós teremos uma live tributo a Nossa Senhora com Frei Adolfo e você deve participar conosco, tá certo? E na quarta-feira da próxima semana teremos uma live falando sobre os dogmas mariano. Então se prepare, uma live bem legal, um curso bom, legal, rápido, mas muito profundo sobre os dogmas de Nossa Senhora. Que Deus abençoe você, uma boa noite, fique com Jesus e com Maria na Santa Companhia. Pelas estradas da vida, nunca sozinho está. Contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Se pelo os homens sem conhecer se vão, não negues nunca a tua mão e te encontrar. Vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem.